Fala galera, eu estou aqui na chuva e hoje eu vou estar jogando futebol na chuva, gente. Não vai ficar muito bom o vídeo, porque eu não estou com a minha tripé e então vai ser no modo selfie mesmo, tá, gente? Pra também aparecer meu rosto. E eu só vou mostrando assim, tá? Eu não sei se vocês vão conseguir ver, não sei se vai ficar muito boa a qualidade do vídeo, por isso tá chovendo também, né? Mas eu vou tentar chutar a bola rasteira. Eu acho que não deu muito certo, né? Já volto. Se molhei. Isso, gente, vocês não conseguem ver, mas eu tô todo molhado. Olha isso. Ah, agora vocês conseguem, ó. Olha isso. De novo, vai. Rasteiro agora, hein? Só pra mostrar pra vocês a qualidade. O quanto que tá a chuva. Vocês viram, né? Lá vou eu de novo. Gente, voltei aqui. Tá? Como vocês podem ver. Agora eu vou fazer a máxima força pra... Ai! A bola quase foi embora. Agora eu vou fazer a máxima força pra bola voltar. Quase que ela ainda não voltou. Pera, ó. Meu Deus. Vocês viram? Agora eu vou bater de cavadinha. Ai, bati errado. Bati com a parte errada do pé. Peraí. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. A gente tem que deixar assim meu celular, senão... Ai, vai ferrar toda a minha câmera. Vai ferrar toda a minha câmera. Vai ferrar toda a minha câmera. Eu vou ferrar o meu celular. Eu vou ferrar o meu celular. Gente, vocês não estão vendo, mas tá tudo molhado aqui. Eu não faço por vocês. Vamos agora. Mais uma vez. Agora vai ser de cavadinha. Mais ou menos, né? Eu não vou de novo com o meu celular pra lá, né? Gente, acho que eu achei uma boa posição pra pôr o celular aqui. Vai molhar? Vai! Fazer o quê? Aqui, gente. Não sei se eu vou ver direitinho, mas tá bem melhor agora. É o que você quiser ir. Você tá fazendo bastante. Vocês viram? Agora eu vou. Meu Deus! Vou bater de cavadinha agora. Gente, é muito difícil bater de cavadinha. Aqui assim. Eu não sei se vocês perceberam, mas quando eu chuto a bola, ela empurra a água, ó. Ó. Medo dos trovões. Eu tô com medo dos trovões aqui. Vocês não tem noção. Meu Deus. Eu errei. Eu sou ruim. Gente, eu não sei se que tô segundo com o celular também. Vai, vamos lá. Meu Deus. Esse vídeo vai ficar muito longo. Vamos lá. Peraí. Gente.
quase não voltou. Tá? Bater isso machuca. A bola não pinga. Não, pinga mais ou menos. 3. Não! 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 Vou tentar fazer com o joelho. Ai, meu Deus. 1, 2. Parece. Ai, meu Deus. Agora eu fiquei com medo. Vou encerrar o vídeo por aqui mesmo. Vai que eu fico doente. Ui, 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 ui. Vai que eu fico doente, né?